I'm gonna go get some more.
Ainda pode. Amigos, o quadro de você vai falar, ela vai tocar o que você vai falar. Amigos, vai me curtir o cara que é melhor que você. Então, se você tá aqui, meu irmão. Essa é uma dica, essa é uma dica que você vai falar. Why do you put your grand piano in your kitchen? Because it was the largest room. That's the only room that the ballroom grand could get into. And that room was too small for the 6'3" grand to get into. Thank you.
Why did you put your piano in your kitchen? Because that was the largest room in the apartment.